Continua sendo procurada a dupla suspeita de cometer uma tentativa de homicídio na manhã desta terça-feira na Avenida do Acesso 2, no bairro Planalto, em Governador Valadares. Olha, de acordo com informações, dois homens chegaram em um carro, né, abordaram a vítima que estava dentro de outro veículo e aí atiraram várias vezes contra ela, né? A vítima foi atingida no braço e socorrida para o Hospital Municipal, onde permanece em observação. O automóvel da vítima apresentava mais de 10 perfurações e várias cápsulas deflagradas, né, foram recolhidas. O veículo utilizado pela dupla foi encontrado abandonado depois do córrego dos Borges, né? É, a polícia aí vai falar do que se trata, né? É, a polícia que vai ver. Na avenida ali, lugar movimentado ali no Planalto, tem a equipe. É, o país morou ali perto ali, ó. Olha. É, foi ofendido só no braço aí e saiu, foi no lucro lá, onde a região onde acertou os disparos. Olha, perfurou o carro. É, isso no Planalto, né? E o Planalto tá quente.